começa a construção em 52 e em 54 toda essa estrutura está pronta, né? Ela está no concreto, mas ela está toda erguida já, essa estrutura. E para celebrar o centenário, a primeira sala que inaugura é essa aqui, é o Guairinha. Então, esse auditório aqui está completando este ano 70 anos. Então, inaugura oficialmente em 54, numa cerimônia solene, né, com o presidente do Brasil na época, que era o senhor Café Filho, Bento Munhoz da Rocha Neto, governador do estado do Paraná. Então, tem uma inauguração solene. Então, na realidade, a gente tinha um teatro, né, e acaba que ganhamos três auditórios, né? Um teatro com três auditórios, o Guairão, o Guairinha e o Mini. E na realidade, o Teatro Guaíra são quatro auditórios, né? Também tem o Zé Maria, que também ele faz parte aqui do guarda-chuva desses três auditórios. Então, o Guaíra trabalha aí com quatro auditórios, na realidade, né? O Zé Maria foi um grande ator, um grande homem de teatro. Então, ele era diretor, ele atuava como ator, ele dirigia espetáculos, ele escrevia. Então, ele foi um homem muito atuante dentro do Teatro do Paraná, aqui, José Maria Santos. O Guairão, o auditório chama-se Bento Munhoz da Rocha Neto, né, por ser o governador, e que idealizou esse projeto, né, foi por ele que, né, que aconteceu esse processo todo de construção. É uma arquitetura modernista, né? Que ele falava muito isso, né? Que ele queria usar a arquitetura modernista para modernizar a cidade de Curitiba, o estado, né? O senhor Bento falava muito isso. O Salvador de Ferrante, ele é uma pessoa, uma figura muito importante. Ele era funcionário dos Correios e Telégrafos, na época, e ele cria o primeiro grupo de teatro, né, que era a Sociedade Teatral Renascença. Então ele cria esse grupo e ele fazia suas encenações lá no teatro, ali onde funciona hoje a Biblioteca Pública do Paraná. Então, ali na primeira década, de 1900 até 1930, ele encenou mais de 90 espetáculos, né, lá naquele teatro. Então, é um grande precursor, né? Então, aí, logo em seguida, já se reúne para dar o nome desse auditório de Salvador de Ferrante. E o Glauco Flores de Fabrito, o Glauco Flores, ele era gaúcho, né? E vem para cá e também é um grande precursor, né? Porque ele está no começo do rádio, da TV, do teatro. Então, ele é a primeira uma pessoa que começa a montar grandes espetáculos contemporâneos, né? Como ele propõe grandes espetáculos, né? Tennessee Williams. Então, ele faz a primeira montagem aqui no meu auditório de A Margem da Vida, que é um clássico do Tennessee Williams. Então, ele tinha essa relação da contemporaneidade e também de estar no começo de tudo, né? De rádio, e de fazer radionovela, e de TV, então, e também de cinema, né? Então, ele é uma pessoa super importante nesse sentido. Então, leva o nome do auditório ali menor.